De volta com mais um vídeo para o canal, sejam todos bem-vindos. E olha o que eu trouxe para o vídeo de hoje. Trouxe aqui dois tijolos e é com esse material que eu vou ensinar vocês a fazer um lindo vaso. Principalmente para você que não tem material para fazer vaso de cerâmica, de uma forma bem simples, você vai poder fazer com esse material. Agora sim, vou mostrar para vocês como que vai ser feito este vaso. Gente, tenho dois tijolos aqui, já lavei ele e vou fazer uma medida. Eu vou abrir esse tijolo aqui em cima, vou marcar 2 centímetros aqui e 2 nessa largura também. Então, vai ser muito simples. Vou deixar aqui em 2 centímetros. E aqui nessas laterais, também 2 centímetros. Vou traçar um risco aqui para vocês conseguirem visualizar melhor. Marquei aqui, fiz um retângulo, vou passar a Makita abrindo, tirando todo esse meio aqui dentro. Só vou deixar essa parte aqui, ó, 2 centímetros. Eu vou usar a Makita, mas se você não tiver a Makita, você pode quebrar com a talhadeira e com o martelo. Deixa o tijolo na água por um bastante tempo, ele vai ficar mais macio, aí você pode ir quebrando. Como eu tenho a Makita, eu já vou passar a Makita fazendo esse corte aqui. Um desse tijolo eu vou fazer vazado dos dois lados e um outro só de um lado, ok? Então, vou passar a Makita ali fora por causa da poeira e aí eu volto já mostrando para vocês. Mostrar para vocês como que ficou. Passei a Makita. Nesse aqui, eu passei a Makita nos dois lados. Esse outro, eu só passei nessa frente. Eu preparei aqui um pedaço de papelão e vou trabalhar aqui em cima. Fica mais fácil para remover depois os pedaços que sobram. Agora, com a ajuda de um martelo ou alguma coisa que você consiga bater, você vai quebrar bem devagarinho para não estragar a peça. Se tiver o tijolo muito seco, você pode colocar ele na água. Ele vai ficar um pouco mais macio para quebrar. Agora é quebrar com muito cuidado.
mostrar aqui para vocês como que ficaram esses tijolos. Esse aqui que vai ser o fundo dele, eu resolvi cortar só a primeira parte. Esse outro, eu vazei ele pro outro lado. Então, já estão prontas essas peças. O que que eu vou fazer agora? E sugiro que você possa fazer antes de cortar. Preencher de massa essa parte aqui, ó. Fica com certeza mais resistente, menos perigo de quebrar. Então, primeiro você enche e depois você corta. Eu cortei primeiro, então é mais delicado o corte. Para poder encher de massa, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um papel embaixo, um papelão. E vou colocar a massa aqui preenchendo esse espaço. Depois eu preencho nessa parte de baixo. Eu preparei aqui cimento, areia e argamassa. Porque a argamassa, ela ajuda a dar liga. Então, agora eu vou preencher esse espaço com isso. Para vocês como que eu tô fazendo. Tô preenchendo esse espaço de cimento com areia e com argamassa. Depois eu desviro, se não ficou bem bonito pro lado de fora, eu dou um acabamento. Depois eu dou um acabamento sem problema nenhum. Esse serviço você pode fazer antes de cortar, fica muito mais prático. Então, você pode preencher com isopor e fazer só um acabamento bem fininho depois. E dessa forma, eu vou fazer nos dois pedaços. E dessa forma, eu vou fazer nos dois tijolos. Coloquei massa aqui nessa parte de cima e depois eu vou vedar de baixo. Agora, o que que eu vou fazer? Vou colocar essa massa que eu preparei, que tem argamassa junto, que ajuda da liga. Vou preencher aqui e vou colocar essa peça em cima dessa aqui. Até que seque esse material, olha isso. Esse outro também, eu já tô fazendo. Logo, eu já dou acabamento aqui por dentro. Esperar secar para eu fazer o acabamento. Então, vou misturar essa massa aqui em cima. E colar esses dois. Vou fazer assim a colagem das duas peças.
mostrar para vocês como que tá ficando. Eu fiz um pequeno reboco aqui dentro. E hoje eu vou passar um verniz nessas paredes. Olha o fundo como que tá. Ainda não fiz a saída de água, ainda vou fazer. Eu preparei um verniz aqui para aplicar pintando esse tijolo. Preparei também os pezinhos que eu vou colocar aqui por baixo depois. Vou emparafusar 4 pezinhos e depois eu já volto mostrando para vocês o vaso concluído. Vou passar esse verniz com essa escova de dente mesmo. Peguei aqui essa escova velha e vou fazer assim toda a envernização desse vaso. Você pode passar com um pincel também. Vou mostrar para vocês o que que eu fiz nesse vaso. Primeiramente, eu diminuí um pouquinho o tamanho dos pezinhos. Eu quebrei aqui o tijolo e chumbei com o próprio cimento. Ele ficou bem firme, olha isso. Também fiz alguns buracos aqui de saída de água. Fiz essa parte preta para ficar mais bonitinho. Aqui também eu fiz uma faixa de tinta preta e o resto eu envernizei. Gente, olha como que ficou. Passei 2 demãos de verniz. Os pezinhos ficaram bem firmes. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu like. No mais é isso. Um abraço a todos vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Deus abençoe.